Mas não tá aparecendo. Ah, mora aqui. É rápido? Como é? Oi? É rápido? Como funciona? Se der certo, é rápido. Aí que ele vai pegar. Estamos aqui no aguardo do acendimento da fogueira. Aparentemente, O objetivo desse vídeo é apenas para caso necessitemos de uma perícia. ahá! Não era que não dava pra ver nada, é que tava fechado o negócio da câmera. Ah, muito bom. Esperteza. Olha que ele... Viva! É Santo Antônio! Viva! Todos os santos! Viva! Ela quer ir lá no fogo. Vai lá no fogo queimar o rabo. Vamos ver se ela pula a fogueira. Vai pular a fogueira, Juju. Vamos lá, Juju. Gui, Espertona, vai lá. vem pra cá agora. Eita, O Toninho vai acender lá um negócio. eu Vai não lá. gosto disso. Ei! Eu acho que eu filmei um pouquinho. É, Coitado das maritadas. Ali tem outro foguete ali caindo. Ela olhava pra cima, ela não sabia se ela olhava pra cima, se ela queria correr. Eu? A Juju. Eu também saí correndo. filma pra eu aparecer. E o Victor. Aí você pode desligar já, porque eu acho que já tá bom de fogueira. Olha, amor, a filmar. Vamos assar? Até agora 0 acidentes. Vamos assar? 5 minutos. A Lara quer assar o marshmallow dela, gente. Legal. Você filmou a Juju? A Juju quase não dá pra ver na grama. Outra vestida, hein, Lara? Vamos lá, Lara. Devagarzinho. Põe aqui nesse cantinho, ó. Vem cá. Aqui, ó. Foi você? Ponho. Eu tenho medo. Acho que eu Toninho, afasta todo mundo. Vocês querem tirar foto? Tem que pagar, tem que pagar. Aqui fazer uma fogueira exatamente, dessa. Tem que pagar. Quer tirar foto, tem que pagar pra tirar foto. Tem que pagar Isso. royalties pra você. Não dá moleza não, esse pessoal tá tudo folgado. Essa quadrilha, bem. Não pode apontar. Não, a minha faz só aquele quartetinho ali pertinho, ó. Aqui, ó. Você viu aquilo? Eu nunca vi! Que foi? Estrela cadente? É a água lá embaixo do ar que vocês estão fazendo. Esse você viu?